Thank you.
Le está grabando, ¿sabes? No aparece ahí, graba. Ya. Não mete no homem um caso mesmo, que isto é para se ouvir. Isto é para cá no YouTube. Shut the fuck up now. Não é bem. Mad at me. Não, eu estou com os fones. Vou lá, vou lá. Graças a Deus, né, cara? Não, mesmo. Agora sim, ali não tá bom, cara. Quando eu olhava toda aquela bomba. Agora parece ali uma troll face em vez do vídeo. Não, gravando, está gravando, está a luz ligada.